Mauro, começa a última, parece. Você poderia falar muito sobre como prevenir acidentes. Afinal, você não nasceu assim, né? Importante, né? Eu sofri um acidente de trabalho, era motorista de caminhão, trabalhava numa empresa de cargas e encomendas e sofri um acidente, né? Na BR-116, na SBT-CUR, e me deixou paraplégico. No momento do acidente, eu não estava usando o cinto de segurança, vício do cigarro me fez tirar o cinto de segurança. E então é muito importante, eu nunca tomei arrebite de maneira nenhuma, máximo um café, quando sentia cansaço parava para descansar, apesar do horário apertado que a gente tinha, né? Mas eu sempre prezei pela segurança. Infelizmente, o destino me proporcionou essa fatalidade, né? No momento eu não estava usando o cinto, mas talvez se tivesse usando o cinto, poderia ter ficado preso nas ferragens do caminhão. A gente nunca vai saber realmente o que poderia ter acontecido. Mas seguramente usando o cinto de segurança já te dá assim, 50%, mais de 50% de chance de se salvar, né? num acidente. E acima de tudo, não beber antes de dirigir ou não dirigir depois de beber. Isso é que é o mais importante, né? Qualquer substância psico... como é que se diz? Alucinógeno, qualquer coisa de sentido, seja bebida, seja um calmante, seja droga principalmente, ela tira a sua concentração, ela tira a sua capacidade, né, de estar atento, né, a todas as situações que aparecem, né, na rua, na estrada e tal. Então é importantíssimo, né, prezar por isso. E vou dizer uma coisa para vocês, sofrer um acidente como eu sofri aos 40 anos e ficar paraplégico não é fácil. Não é fácil, porque isso, além de te envolver, né, fisicamente e pessoalmente, envolve a família, né, envolve os amigos, e isso é uma coisa muito ruim na vida da gente. Eu não desejo isso para nenhum inimigo. Então é muito importante a gente prezar pela segurança, porque depois de que acontece, não tem volta.